A corrida de rua, ela é, sem sombra de dúvidas, o maior projeto de extensão que nós temos no sentido da atividade física. Porque são 3 mil corredores nas provas de 5 e 10 quilômetros. E nós ainda temos também, dentro dessa corrida, uma outra importância, que é a questão da inclusão. Quando entramos aqui em 1995, a própria universidade, através da diretoria, da vice-reitoria de extensão, manteve contato conosco em criarmos um projeto, né, de implantarmos aí um evento de um impacto maior, de mais extensão da universidade. E aí nasceu justamente a ideia da Corrida Rústica, que inclusive na época era um nome oficial até pela Federação Internacional de Atletismo, né? Posteriormente, a que veio chamar Corrida de Rua, que elas passaram a ser dentro das cidades com mais intensidade. Em 1998, eu tive a minha primeira participação na Corrida de Rua da Unifor, que antes era a Corrida Rústica da Unifor, que ela tinha largada lá na Praça do Ferreira, na época, chegava aqui na universidade. E de lá para cá, a corrida vem ganhando uma ascensão em qualidade, a corrida vem melhorando. As pessoas fazendo ali aquecimento ali no local, tá? Em frente ao relógio da hora. Fazendo uma análise, né, do que foi 1996, 95, 96, quando nós começamos esse projeto de corrida com relação a hoje, vale salientar que naquela época nós não tínhamos a tecnologia que nós temos atual. Não tinha internet, não tinha celular. As imagens, não tinha toda uma dificuldade de fazer, era tudo muito, né, bem criativo. A corrida de rua da Unifor, ela, por diversas vezes, ela foi considerada a principal prova do nosso atletismo aqui. Juntando todas as provas das corridas de rua, ela era uma das principais, porque tiveram várias edições dela, que ela era conhecida como a Seletiva Cearense para São Silvestre. A Unifor, a corrida da Unifor foi pioneira na inclusão de portadores de necessidades especiais. Isso é um fator que diferencia muito, né? Justamente por nós termos pessoas, ser a primeira corrida com a participação de muitas crianças, né? Inclusive, com largada aqui próxima, aqui, tudo aqui na frente, era uma corrida assim que nós tivemos sempre com a preocupação, o apoio do sistema de saúde, ambulância. Eu acho muito bacana, porque além de a gente competir, não tem nenhum perdedor no final, né? Todos ganham. Então é um momento muito especial, porque aumenta a nossa autoestima e mostra que a gente tem capacidade de praticar o esporte, independente de qual for ele. Se é corrida, qualquer outra, a gente pode praticar. Nem que seja na cadeira de rodas. Então, para a nossa saúde, traz uma alegria, traz uma felicidade. E contribuir para o nosso bem-estar como pessoa e como cidadão. A própria corrida direcionada para as pessoas com deficiência aqui da Universidade de Fortaleza já é uma história. Nós corremos pela primeira vez com 22 pessoas com deficiência só daqui de Fortaleza. Ali na Oeste Soares, saindo do Salinas para chegar aqui na Unifor. Essa nossa, são 600 pessoas com deficiência correndo, 20 associações, escola competindo, os pais, os familiares, vendo os seus filhos, as suas filhas, correndo pela primeira vez, mostrando, recebendo uma medalha, dizendo, eu tenho uma deficiência, mas eu posso correr na corrida da Unifor. É muito importante ter pessoas como a família apoiando e como toda a coordenação, o Vicente e todos que estão com ele, unidos, para fazer essa corrida ser a melhor possível. Para mim é uma das provas mais organizadas de Fortaleza, ela tem uma estrutura fantástica, não só pelos profissionais que organizam essa prova, que eles trabalham nesse mundo do atletismo há muito tempo, também eles são conhecedores do que estão fazendo, mas a gente como atleta, a gente vem também de muitos anos conhecendo, participando, né? E hoje a gente faz questão de botar ela no nosso calendário lá da assessoria como uma das principais provas do ano. A pandemia chegou e nos encurralou dentro de quatro paredes.
E quando a gente retornou, percebemos que todos os alunos, as pessoas no geral, estavam muito antissociais, não estavam mais conseguindo fazer as ligações que outrora existiam. E a gente pensou de que maneira, de que forma a gente ia conseguir reatar essas conexões. A gente pensou em várias modalidades mesmo. E a gente viu na corrida um potencial muito forte para essa reconexão. Né? Então foi daí que surgiu a ideia de fazer um projeto ligado à corrida, mas não um projeto de excelência, um projeto que viesse para excluir as pessoas, separar, dividir. Não, pelo contrário. A ideia desse projeto é agregar, é reunir, é juntar. É um projeto que está dando certo, os alunos estão ganhando melhorias, estão gostando da corrida, que isso é o importante. É do aluno gostar de correr, porque o importante de uma corrida não é você chegar primeiro, é você se divertir e poder conquistar, conseguir correr 5 km. Isso para mim é bastante motivador, bastante satisfatório, né? Quando eu vejo eles correndo comigo, né? Algumas corridas de rua também, a gente treina junto, né? Então isso para mim é maravilha, sabe? A partir do momento que as pessoas começam a fazer a prática da caminhada, alguns começam o quê? Depois começam a correr. Mas a sensação de nós sentirmos e observarmos as pessoas em correr 5 quilômetros, 10 quilômetros e superar. E além de tudo isso, né, a finalização da corrida dentro desse estádio de atletismo, que é uma referência também no nosso estado, dá um sentido todo especial. Né? Aí nós retornamos aos jogos gregos, né, da antiguidade, e é um momento de celebração, é um momento de comemoração. A gente sente essa energia nas pessoas, em elas estarem superando a cada corrida, a cada passo, a cada instante, consigo mesmo, principalmente.